Ah, obrigado, amigo. Mais uma parte dentro. Oi, Andrew, mais animado. Aqui no canal do meu canal, ao vivo. Mais animado, amigo. Oi, Andrew, ao vivo. O Fábio, e ele acompanhando o Fábio, que ele levou, falando, e o Juan, duro, depois se soltou, até o Fábio saiu, olhando e falando, é viado, tal. Lá, depois do quadradinho, enfiado de bola na frente, aí a vida é de campo.